Fala, rapaziada, aqui quem fala é Paitão, tudo certinho com vocês? Sejam bem-vindos a mais um vídeo do nosso querido Modo Carreira com o Bordô, tá? Vídeo anterior, vocês viram que a gente começou a nossa nova temporada, nosso time já foi mexendo em algumas coisas, trouxemos um lateral direito ali, o Juller, também trouxemos um jogador aqui pra volância, que é o Morris, né? Um jogador aí pra recompor, né, a nossa volância, e também a gente tem aí a molecada da base, o Ribeiro, em 74, acho que 17, 18 anos, baita jogador que a gente descobriu, e pô, pode ser muito facilmente o sucessor aí do Pedro Dias, tá? Também no vídeo anterior, rapaziada, a gente começou o nosso campeonato francês, né? Obviamente, jogamos ali a primeira rodada, nós estamos ali na 11ª colocação, empatamos contra o time do Stade de Reims ali, que tá logo abaixo ali, já jogou e perdeu, hein? E a gente vai enfrentar o nosso querido Saint-Étienne, né? O time que tirou a vaga pra uma final, né, de Copa da França pra gente. Bom, aqui no escritório, vamos ver o nosso querido calendário, como é que estamos aqui, nós temos dois jogos aqui, também a gente tem o final da nossa janela de transferência, a gente quer trazer um ponta pro time, a gente tá em análise, estamos aguardando, esperando que chegue pelo menos o máximo de informação, e também vamos enfrentar mais dois jogos aqui, o Lorient e também o Mônaco, né, time que, pô, complicou nossa vida na temporada passada, né, rapaziada? E tem também uma proposta aí que estamos aguardando pelo Alan Obando, 31 milhões, provavelmente vai chegar essa proposta, e aí eu falei, né, pô, estou aberto a vender o Obando, mas tem que ser pela grana que a gente quer, né, não é qualquer valor assim que a gente vai vender o nosso querido atacante Obando, 19 anos, 76 de over, é uma máquina de fazer gol, muitas emoções estão por vir, vamos ver o que que a gente vai fazer e será que venderemos o Obando? Fica aí que você vai descobrir essa novela aí do nosso Bordeaux, beleza? Deixa eu mostrar pra vocês aqui, que nem eu falei pra vocês, a gente tá atrás de pontas, né? A gente já analisou o Bilk aqui, né? Que está lá no LA, Los Angeles, 75 de over, 22 anos aqui, um jogador até que rápido, tem uma boa condução pra não dele, finalização e passe, mas também a gente tá em análise aqui no Andreas Schledrup, eu não sei falar o sobrenome desse cara, mas é Schledrup, eu acho que é alguma coisa assim que se fala. A gente não tem base do valor dele ainda, mas é um cara que, só pelo ver pelos stats aqui, acredito que ele já é melhor que o nosso querido Bilk aqui, né? Então, o que que eu vou fazer? Vou avançar aqui, né, rapaziada? Ah, não, já tem jogo. Então, não vamos avançar nada. Vamos pro primeiro jogo aqui contra o Saint-Étienne. A gente já sofreu na mão deles, mas também a gente já ganhou deles. Nosso time é melhor que o time do Saint-Étienne, isso é verdade. Mas também tem que tomar cuidado, né? Os caras tiraram a gente de uma final de Copa da França. Aqui o nosso time, a gente vai jogar como, rapaziada? Vamos jogar com o elenco 100%? Eu vou colocar o Obando aqui em cima, só pra gente valorizar o passe dele, ele também tá inteirão, é um atacante importante pra gente, tem Davi Tashvili lá que não tá numa boa fase, e é isso, né, Moto, mas aqui eu vou colocar o Ribeiro aqui, o Pitu vai entrar no segundo tempo, provavelmente no lugar lá do Davi Tashvili. Vamos lá então, rapaziada, primeiro jogo do nosso episódio contra o Saint-Étienne. Apita o árbitro, vai valer, rola a bola aí, o time do Saint-Étienne vem trabalhando com o Mouton. Bom, Bucori, Maidu encontra bem o passe aqui no Perrone. Perrone já encontrou Carlos Forbes. Forbes vai bater de direita. Larsonã faz boa defesa. Se é de esquerda ele fazer esse golzinho aqui, né? Vamos. Cruzamento é bom, hein? Belo cruzamento. Barbe subiu. Ai, pra fora, cara. Essa bola subiu bem. Ô, meu Barbe, faz esse gol, meu querido. Não pode perder esse gol. Bola, bola muito atrás para Davi Tashvili, ele corta, vem pro meio de novo, Perrone, bola fica com ele, passou do primeiro, achou Davi Tashvili, vai, faz o gol, Davi, você merece, garoto, precisa sair da má fase, entendeu? 1-0 pra gente, pô. 20 minutos do primeiro tempo, Davi Tashvili vai se reencontrando, né, com o gol, com a felicidade da torcida, a torcida tá criticando muito ele, boa bola do Perrone aqui, hein? Saiu bem na marcação, achou o passe na ponta, dominou Davi Tashvili, a bola subiu um pouquinho e já bateu de primeira chapada. 1-0 nós, Marcelão. Pedro Dias, recebe tranquilamente, vai passar. Passou, Perrone, 2-0. Essa jogada, quando o meu meia chega como efeito de surpresa, quebra qualquer time. Cumprimenta o Obando, faz a dancinha. Boa bola ali do Pedro Dias, mais uma assistência dele, né? Ó. Ó o Perrone passando, ninguém acompanha, né? Aí fica tranquilo. O goleirão caiu pro lado errado, Pedro Dias. O Perrone só bateu na saída do goleiro. 2-0, ó, o que é? Os 30? Nadé. Ó, Davi Tashvili roubou. A pressão pro Obando. Vamos, Obando. Vamos, Obando. Vem bem aqui, corta pra perna esquerda, que é a
não é a boa dele, mas bate bem, espalma o goleiro, bateu fraco roubando nessa bola aqui. Manu, muito bem. Sai, olha que bola. Ai, apita o árbitro fim do primeiro tempo. Eu já tava vendo o Forbes passando ali nas costas de todo mundo e provavelmente 3-0. Mas, cara, ó, a gente fez 2-0 sem dificuldade. O time jogou muito bem. O nosso time vem trabalhando só no erro do adversário, né? Encontrando espaços ali, dois gols tecnicamente muito fáceis, né? E Perrone a destaque, né? Com um gol e uma assistência. Bola no Pedro Dias. Ele vem avançando. Ele é perigoso. Ai, ele ia fazer o drible. Tá bom, o juiz deu falta. Ih, rapaz. Daí é perigo, hein? Daí é perigo. Tem falta para Pedro Dias. Ele é o especialista da bola parada aqui no time. Ele já se prepara. Já vai se colocando à frente ali da bola. Ninguém chega nela. Nossa, aqui é tipo... Não vou falar, senão eu vou perder o gol. Vamos lá. Vem Pedro Dias na bola. Aqui é muito perto para ele. Bateu na saída do goleiro, tá lá. Aqui pra ele é pênalti, né? Posso falar tranquilamente depois de fazer o gol. Era isso que eu pensei antes, né, cara? 3-0 pra gente. Bela cobrança de Pedro Dias. Bola lá na caixola. O goleiro até pulou pra deixar o gol mais bonito, rapaziada. Olha essa bola. Olha essa bola. Barreira não pulou. Eu agradeço. Mas aqui não tem nem o que fazer, né? Eu acho que nem se pulasse. Não, se pulasse eu acho que pegava. Perrone, olha a triangulação muito bem feita. A Forbes já vem trabalhando linha de fundo. Bola para trás, Pedro Dias. O goleiro pegou no contrapé. Tem substituição no time, vem Pedro Dias. Cobrança é boa. Marcelo tava ali esperto, bola veio para Morris. Morris, o americano bateu. Que isso, rapaz. Primeira bola do Morris, meteu essa bola aí. Meu goleirão, olha aí. Meu Deus do céu, um pouquinho pra baixo a gente fazer esse gol, rapaziada. Vem aqui, ou tá impedido, pede impedimento, sabe, subiu, Petrovic tranquilamente, recebe ali a bola. Bola é nossa. Vem Allen, ah, na verdade é Morris, desculpa. Sai no meio de dois, saiu bem, achou, passe aqui no Pedro Dias. Pedro Dias segura, ô meu juiz, mais uma falta em cima de Pedro Dias. Tá sendo caçado o homem, hein. Vamos ver se essa bola vai, deixa eu botar um pouquinho mais pra baixo. Vamos lá. Pedro Dias na bola parada. Eu acho que não vai. Foi pra cobrança. Olha só, um pouquinho mais de força, hein? Quando apita o árbitro, fim de jogo. 3-0 pra gente. Atropelo aí em cima do Saint-Étienne. Se recoloca no campeonato depois de um empate em casa. Ganha a segunda fora. Tranquilamente ganha bem, né? Tá aí Pedro Dias. Homem do jogo, aparentemente, hein? Homem do jogo. Vamos ver aqui estatísticas. Caraca, 60% posse de bola, 12 finalizações, 87 precisão de passe, 6 divididas ganhas, 81 tentativas do passe. Cara, a gente amassou os caras. Já no desempenho, homem do jogo, Perrone. É isso mesmo? Perrone, 9,9, um gol, uma assistência. Pedro Dias, 9,7, um gol, assistência. Os caras quase acertaram tudo, rapaziada. Tá maluco? Davi Tashvili fez seu golzinho, Barbê foi bem, Comier foi bem, Mainu foi bem, Petrovic foi bem, todo mundo muito bem. Adorei. Adorei o que a gente jogou hoje. Bom, galera, vamos lá então. Temos um e-mail, um chat. Acordo para a venda de Obando de 31 milhões e 500. Aí não tem para onde fugir, né? Não é pouca coisa. Os caras pagaram o valor que o Obando vale. Não tem muito o que fazer, né, cara? Será que consigo tirar um 32 milhãozinho aqui? Eu vou ser um pouquinho olho gordo aqui, hein? Posso estar perdendo uma bela proposta, mas eu vou tentar um 32 milhãozinho aqui. Não custa nada, né? Boa! Pera aí, não sei se eu fico triste. Mas pagaram 32 milhões pelo Obando. Tranquilo, cara, já é um valor muito alto. É um valor muito alto pelo Obando. Só que agora a gente tem um outro problema. Precisamos de um atacante. Tô pensando em ir lá atrás do David Washington, cara. Só que, putz, como é que tá o David Washington, será, né? Tá aqui, ó, na linha de David Washington, 75. Ah, ele foi pro Alcerre, né, cara? 80 de ritmo, 77 de finalização. Teria que melhorar o passe dele. Ah, ele tá emprestado, putz. É, não vai ser dessa vez que eu vou repatriar, né, o David Washington. Tem o Ekitieke. Dá pra trazer o Ekitieke, hein, cara. Ele é um pouco mais velho que o Obando, mas é francês, faz todo sentido. Vai brigar pela titularidade. Mas tem uma característica um pouquinho diferente, né, dos nossos jogadores. Eu posso tentar trazer o Ekitieke por empréstimo? Resolveria minha situação curto prazo, assim, né? Porque daí eu poderia esperar aqui o David Washington e também, ou poderia negociar um outro cara aqui, um Fofaná. Puta, o Fofaná é muito bom, cara. Olha, ele tem 88 de ritmo. Pelo amor de Deus. Será que vem por empréstimo? Opa,
vai vir por empréstimo. Uma coisa, a gente coloca a opção de compra nele. Se a gente gostar dele, a gente opta pela compra dele lá depois. Vamos colocar aqui empréstimo com opção de compra? Tá, taxa de transferência, cara, eu pago 25, vai. 28, tá bom, dá pra negociar. Dá pra negociar. 26, cara. Pô, por um leque de 23 anos, 79 de over, 26 milhões. Se a gente conseguir, é um bom preço, cara. Eles subiram o preço, cara. Devia ter aceitado os 28. Deixa eu pensar. Tá, 28.900, vai. 28.900. Ele bateu o pé ali, a gente acabou fechando no preço dele. Soube negociar, hein? Me enganou, safado sem vergonha. Ok, estamos aguardando aí o nosso querido Equity aqui. Vem pro empréstimo de um ano. A gente evolui ele e, pô, a gente vai pagar muito barato, né? Nele, nesse valor. Saiu o Obando aí do time. 32 milhões. Eu acho que essa é a nossa maior venda até agora. Não tinha como, cara. É praticamente o dobro que o Obando vale. O valor de mercado dele tava ali, ó, 19 milhões e meio, 33 milhões, melhor efeito possível, a gente conseguiu 32. Será que a gente já tem alguma informação lá do jogo do Ponta, né, que eu quero trazer? Ainda nada de valor, cara, nada de valor. Só pelas stats dele aqui, né, do Shrewd Loop, ele é bem melhor do que o fulaninho aqui, cadê ele? O Bilk aqui, né? Nossa, se o Bilk vale 12,5, tá certo que o Bilk tá em outro mercado, né? O mercado americano é mais baixo mesmo, mas aqui o Shrewd Loop deve ser uns 78, 79, mano, facilmente. Bom, com essa movimentação de mercado toda, né? Com todo respeito, Pitu, você vem pra cá. Equity aqui entra no time. Tá, ele tem mais finalização e mais físico que o Tio, né? O Tio tem mais perna ruim, tem mais velocidade, um pouco mais de condução e um pouco mais de defesa, né? E um pouquinho mais de passe. Tá bom, vamos avançar aqui. Vamos ver se nesses 3 dias chega alguma coisa pra gente. Vamos dar sequência aqui, vamos pro próximo jogo. Jogo contra o Clermont. Time que, pô, é mais fraco que o nosso. Deve ter subido há pouco tempo aí da segunda divisão. É, a gente é bem mais favorito que os caras. Eles têm um bom meio de campo. Olha o Marcos Antônio aí, ó. Pra quem é desde a época do FIFA 23, já conhece o Marcos Antônio aqui no nosso modo carreira do Blackburn Rovers, né? Como é que eu vou jogar? Como é que eu vou organizar esse time? Como é um time de menor expressão, eu vou colocar o Barbie aqui só pra ganhar uma moral com ele. Vai jogar Bozelli, Christian, Mainu, Perrone, Pedro Dias. Bellingham vai ficar no banco dessa vez. Temos Lopes, Ekitike. Tá, fechou. Bora pro jogo então. Jogo contra o time do Clermont. Time pra pegar embalo, pegar ritmo, pra todo mundo ficar bem, né? Bora lá então. Jogo em casa, hein? Torcida tá presente, torcida rival também tá presente. Tá aí os times. A bola, não, a bola é do time visitante, do Clermont. A pita warp tá valendo. Vai, Perrone, lança. Boa bola aqui no Davi Tashvili. Ele já chega dominando tranquilamente, já tá dentro da área. Olha o perigo, corta pra fora. Acha o passe aqui no Pedro Dias. Pedro Dias tirou do goleiro, bateu no cantinho, tá lá 1-0. Belo contra-ataque, hein? E que bela assistência do Davi Tashvili. Tá reencontrando o futebol, sabe que a gente tá procurando um ponta. Só pra dificultar minha vida, né? Bela jogada aqui, tirou a marcação, rolou para trás aqui. Pedro Dias conseguiu sair da marcação também. Bateu no cantinho. 1-0 pra gente. Tranquilo. É com ele mesmo. Vem acelerando Carlos Forbes, vem tranquilo. Olha o Davi Tashvili do outro lado lá. Forbes já vem cortando pelo meio, tirou o primeiro tranquilamente, vem costurando. Passa, Tio. Tio ficou para trás, abriu o espaço. Carlos Forbes vem batendo pro gol, fica pra Davi Tashvili. Olha só, Tio vai bater chapado. Ndiaye faz boa defesa. Contra-ataque do Forbes é piada, hein, meus queridos? Olha o contra-ataque do garoto. Morris trabalha com o Davi Tashvili, acelera o passe aqui no Pedro Dias, vai passar tranquilamente aqui, Davi Tashvili. Vem meu atacante, é isso aí, pô. O que tá jogando o Davi Tashvili, vou te falar, hein? Vou te falar, a fase do garoto tá boa, segunda assistência. Pedro Dias jogando perto dele ali, acho que facilita um pouco mais a vida dele. Mas olha, que tabela bem feita, hein? 1-2, Tchô, centroavante nato, entra na área pra isso, cara. Tem que fazer gol. Vamos construindo uma vitória boa. Daqui a pouco tem estreia do Kitcheque, hein? Vai apitar o árbitro, fim de jogo. Caras, estamos ganhando sem fazer esforço. É um time igual o Saint-Étienne, um pouquinho mais fraco que o nosso. E a gente tá jogando praticamente com força máxima, né? O Mainu tá descansando ali na reserva e o Morris é titular. Então, mas no ataque ali é o trio, né? Atualmente titular. Então não tem o que falar. Ogier, boa, Tio. Pressionou. Ih, rapaz.
3-0. Fora o baile. Segundo gol de Pedro Dias. Aí o homem tá endiabrado, hein? Endiabrado, Pedro Dias. Boa recuperação de bola do Tchô aqui. Achou aqui o nosso querido Perrone, que deu um passe fenomenal. Erro da zaga dos caras. Eu não tenho nada a ver com isso, hein? Nada a ver com isso. Bola fica com o Kidi, ele faz bem a jogada. Olha quem chega, Petrovic, tranquilamente. Já põe a bola aqui, ó. Trabalha bem o garoto, segura. Boa bola aqui pro nosso querido Ribeiro. Ribeiro puxa. Ó, passou, passou. Tá toda desorganizada a zaga dos caras. Vem aqui, Christian, você vai bater de esquerda. O goleiro Indiaê faz boa defesa. Isso aí, time. Isso aí, pô. Não tem o que fazer, cara. O Tio não deixa sair. Bola pra Gui. O Gui Ribeiro viu o homem lá. Tá bom. Cremaschi colocou o Forbes na jogada. Vem, Forbes. Ah, caiu no... Ah, Ekitike faz o teu primeiro gol, cara. Faltou o primeiro gol. Nossa. Ekitike colocou Gui Ribeiro. Vem vindo tranquilamente. Vai passar o Tio. Bola é pra ele. Ele, o goleiro. Tio vai bater de esquerda. Tá lá. Que isso. Jogando feito música, tá? Esse time, rapaziada. 4-0 em casa. Fora atropelo. Contra-ataque, mais um contra-ataque. Boa bola do jovem da base aí, Gui Ribeiro. Bola pro Tio, caiu na canhota dele. Bateu forte, firme. Aí é centroavante, né? Ele não vai tocar a bola ali nunca pro Ekitike. Tá aí. Fim de jogo. Bela vitória, né? Não vou falar que é excelente vitória, porque é contra um time, pô, acabou de subir, tá encontrando a realidade da primeira divisão. Mas assim, boas impressões. Gui Ribeiro muito bem, Cremaschi pode fazer muito bem essa função ali do MC. Tchô fez 2 gols, Davi Tachivili deu assistência. Pedro Dias ia chover no molhado, né? Não tem o que falar dele. Estatísticas aqui, 11 finalizações contra uma dos caras. Porra, 8 divididas ganhas, 87 precisão no passe, 80 tentativas de passe. Muito bem, time, parabéns. No desempenho, temos... Mohamed Ali Tchô, tirou 10. Pedro Dias, 9.9. Davi Tachivili, 8.9. Que fase Davi Tachivili, hein? O Gui Ribeiro e Guilherme Ribeiro, que entrou menino da base, 8.4. Juller, nota 8.1. E o Perrone com uma assistência, 8.1. Aí o pessoal aqui dá nota 7 aqui também, né? Mas tá bom. Tá pegando jeito, tá pegando jeito. Deadline, né, rapaziada? Eu vou precisar fazer uma oferta no garoto lá. Gui Ribeiro tá feliz pra caramba com a gente. A gente tem quanto de dinheiro? A gente tem dinheiro, né? A gente tem 53 milhões, tá bom. Assim... Eu quero contratar esse moleque aqui. Só que eu acho que ele vai ser muito caro. Ele deve ser aí uns 25 milhões. Sendo bem sincero. Se eu não conseguir trazer ele, eu vou no Bilk aqui, né? E aí o Bilk a gente consegue negociar. Ah, ele vai ser um jogador de reserva do time. Mas ele é melhor também que o Pitu. Qualquer coisa eu coloco o Pitu na jogada. Então vamos fazer aqui a proposta no Andreas Schildrup. Jogador da Noruega. Que, pô, eu acredito que ele pode evoluir muito no nosso time, sendo bem sincero. Pela velocidade dele, pela finalização, enfim. Tá, vou colocar o Pitu aqui e eu vou colocar um valor de 22 milhões. Cara, eu não sei qual é o valor do cara, literalmente, não tem como saber. Ele tem 21 anos, eu tô chutando que ele deve valer uns 25 milhões. Então, vamos tentar aí. Tá, ele deve valer uns 25 milhões mesmo. Só que eles querem Pedro Dias. Aí você tá de brincadeira comigo, né, meu querido? Alfonso Lopes, eu ajusto o valor de transferência para 22,5. De novo, vai chegar lá nos 25, né? Opa! Sério? 22,5 e 1%, cara? Sem o Alfonso Lopes? Assim, eu acho que dá para conseguir menos, mas eu não vou arriscar. Cara, eu tô com medo desse cara não ter um overall muito alto e a gente ter pagado muito caro nele. Envia a oferta, vai. É isso aí. Vamos bancar. A gente quer trazer ele, a gente sabe que ele vai ser bom pro nosso time. Vamos bancar o cara, né? Eu tô indo, tipo, meio que na loucura, assim. Literalmente. Eu tô com o maior medo de, tipo, ter contratado um jogador de over 75, sabe? Porque daí eu perdi um outro cara que, pô, tinha esse over e era custava 10 milhões, entendeu? Mas tá aí, chegou o garoto. É, ele não tem um over 77, 78, tá? Só pela entrada dele. Tá aí o jovem Andreas Schildrup. 22 milhões e meio. Ai, que medo da diretoria achar ruim. Tá bom. Paguei um valor bom. Então, já fico menos triste. Qual que é o over dele? E aí? Opa, 78? Tá ótimo, pô. Baita contratação fizemos. Pô, agora eu tô feliz pra caramba. E agora eu posso me desfazer do Pitu, né? Com todo o respeito ao Pitu, um agradecimento e um carinho eterno pelos trabalhos dele. Mas aqui não tem por que eu ter
quatro pontas, quatro jogadores que jogam praticamente na mesma posição, né? Quem é que vai vir em oferta? Puf, olha aí, ó. Os caras ofereceram 61 milhões pelo Forbes. Caras, eu não vendo Forbes nessa temporada. Nessa temporada eu não vendo Forbes. Com todo o respeito e a todo mundo. Mas nessa temporada ele não sai. Vai ficar, vai melhorar. E aí, dependendo da próxima temporada, a gente vê o que a gente faz. O Brude, olha aí, ó. O Brude veio com uma proposta pelo Pitu. Eu posso pegar 4 milhões? 4 milhões 225. Vou ajustar esse valor de transferência para 4,5. Um milhãozinho a mais que vocês ofereceram. Opa, fechado de primeira, perfeito. Pra gente tá tranquilaço. Já vamos guardando uma verbinha pra se o Ekitieke impressionar, né? A gente traz o Ekitieke pro time também. Estamos na última hora aqui da nossa janela de transferência. Temos dois boatos aqui do Kolo Muani pro Leverkusen e o Xavi Simons pro Barcelona. Olha, confesso que se eles forem, pra mim não há problema nenhum, né, cara? Eu fico até feliz se eles forem, né? Enfraquecer um pouco esse time do Paris Saint-Germain, que é apelão pra caramba. A maior contratação foi do Schreldrup, sei lá como é que fala o nome dos caras, e a maior venda do Obanda aí, de 32 milhões. Nessa brincadeira, ganhamos 10 milhãozinho aí de transação, né? A gente pode, se o Ekitieke evoluir, fechar o Ekitieke. Então vamos para a última hora, rapaziada. Eu acho que a gente fez um bom mercado de transferência início de temporada. Perdas e ganhos sempre vão acontecer, mas eu acho que o nosso time tá muito bem. Bora lá, então. Somos líderes? Somos líderes do campeonato francês, assumimos a liderança, tranquilo. Próximo jogo é quando... A gente tá numa... Nossa agenda tá boa, porque a gente tá pegando os times mais fracos, né? Então é bom a gente ganhar desse time mais fraco, pro nosso time, né, já ficar ali melhor ali em cima. Chegou, jogadores convocados, olha aí, ó. Aidan Morris, Andreas Schleudrup, Elias Jullert, Victor Christiansen e Kyriane Sabé, jogadores convocados pro nosso time. A gente já tem jogos aqui por conta da Liga Europa, né? Vamos ver aqui, saiu? Deixa eu ver. Estamos no grupo H, Midland, Helsinki e Vila Real. Vila Real é perigoso. Midland também é um time um pouquinho chato, né? Tem um coreano lá, safado, sem vergonha. E o Helsinki, eu confesso que eu não conheço. Não sei como é que é esse time. Ele tá no último grupo também, sacanagem. Beleza. Dá pra passar, né, rapaziada? Dá pra passar tranquilamente aqui. Mas vamos voltar o nosso foco aqui pro Lorient. Time que não venceu ainda, o Lorient. Os caras jogam com três zagueiros. A gente adora jogar contra três zagueiros, né? Não, joga equilibrado. Tá bom, pô. Mas eles têm um time ok até, né? Bem equilibradinho ali. 73, 72, 74. Perdeu as três primeiras. Que, por favor, não ganhe a primeira contra nós, né? Bora lá então, rapaziada. Vamos pro terceiro jogo do vídeo. Jogo contra o time do Lorient. Vai começar o jogo? A bola é nossa. Ekitieke como titular pela primeira vez. Apita o árbitro. Tá valendo. 90 minutos aí pra construir mais 3 pontos. Trazer felicidade pra torcida do Gironi Bordeaux. Já passou aqui na ponta o estreante do time. Vem, Schleudrup, corta pro meio, já tira o primeiro tranquilamente, vem fazendo a jogada. Olha só, bola no meio pro Ekitieke, perdeu mais um embaixo. Ekitieke, que isso, Ekitieke. Boa, bola na frente. Boa, boa bola aqui pro Forbes, o contra-ataque já vai se formando. Vem Forbes na jogada, acelerando, ninguém passa por ele. Vem aqui, corta pro meio, bola no Pedro Dias, é ele, o goleiro bateu de esquerda, o goleiro Nvogo faz boa defesa. Chegamos no contra-ataque, Pedro Dias dá uma reclamada aí. Vai vir, bola parada, o chute vai vir direto. Ih, o chute é com veneno, hein? Bateu pro gol na trave. Quase, quase abre o placar o time. Mas que pancada, hein? Que isso, rapaz? Olha, a gente pulou certinho. Cobrança deixou o chute do cara mais bonito ainda. Acha bem o passe do Pedro Dias. Boa bola. Pedro Dias vem. Ô, oh, louco, meu juiz. Aí o cartão, né, meu juiz? E o cartão? Sem cartão? É isso mesmo? Queremos cartão, né, meu juiz? Cartão amarelo, isso aí, pô. Carril fora da bola do Mendy aí. Pedro Dias vem nela, tá machucado, bateu pro gol. A bola foi sem força nenhuma. Goleiro em vogo, fica com ela. Puta, sentiu o Pedro Dias aí, complica minha vida, hein? Schleudrup, vai na velocidade, garoto. É contigo. Tu é mais rápido que todo mundo. Vem aqui, segura. Passou tranquilo do primeiro. Acha a bola no Pedro Dias, bateu. Meu Deus do céu, quando a pita o árbitro, fim do primeiro tempo. 0-0, jogo difícil. Os caras estão batendo aí. Não sei até quanto o Pedro Dias tá machucado. Espero que não seja nada grave. Vamos segurar mais um pouco o Pedro Dias, né, cara? Vamos ver o que aconteceu. Fica com ela, vem na velocidade. Garoto é bom, hein? Garoto é bom. Pedro Dias, coloque. Que bola pro Ekitieke. Vai, Ekitieke. Agora faz o teu primeiro gol. Ah, não. Pelo amor de Deus, garoto. Olha só a batida. A bola fica.
Aqui a gente quase recupera a bola. Kitchiki, pelo amor de Deus, cara. Faz o gol, Kitchiki. Você tá de frente pro gol, pô. Calma, time. Calma, time. Vem aqui. Maurissa tá na cobertura. Weishaupt, Bozelli. Passou da bola, Lutz, cara. Aí complica. Pô, tu tem que tirar Pedro Dias, cara. Não tem pra onde fugir, né, mano? Kitchiki perde aquele gol lá também. Vou te falar, hein, Kitchiki. Pô, parece que não quer jogar, pô. Te coloco de titular, pô. Vem fechando. Espaço. Roubei. Roubou. Boa bola. Vai, Forbes. É agora. Vai, Kitchiki. Vai, Kitchiki. Bateu pro gol. Espalmou o goleiro em fogo. Aí complica, hein. Bozelli briga. Boa. Vai. É agora, time. Quem que vai passar? Isso. Passou Perrone. Passou Perrone. Bola no Forbes. Vamos, Forbes. Vamos, Forbes. Ah, Forbes. Faz o gol, time. Pô, a gente... Oh, cara, a gente tá saindo muito na cara do gol, cara. A gente não faz os gols, pô. Tivemos a primeira derrota no campeonato. Nada boa. Subiu. Estoura a bola daí. Quando apita o árbitro, fim de jogo. 1-0 pro Lorient. Perdemos um caminhão de gol. E Kitchiki perdeu um caminhão de gol também. Não tá fácil. Não tá fácil, rapaziada. Pô, só porque eu falei que a gente não podia perder pros caras. Os caras não ganharam nenhuma no campeonato. Ganharam da gente. Estatísticas do jogo aqui, a gente teve mais posse de bola, mais finalização, precisão no passe. Não, precisão eles ganharam, mas mais dividida. Complicado. Desempenho aqui. Melhor em campo que foi o Perrone. Do Drup também foi uma nota legal. Mainu. O seu Ekitieke, vou te falar, hein, cara. Você não pode perder os gols que você perdeu, Ekitieke. Bom, boa imagem, hein. Boa imagem da vitória dos caras, porque foi no desespero mesmo, né? Classificação aí, estamos em terceiro colocado. Nice assume a liderança do campeonato. Interessante isso aí, né? Bem interessante, a gente tá com duas vitórias, um empate e uma derrota. Tomamos dois gols só no campeonato. Próximo jogo contra o Mônaco, confronto direto. Jogo complicado, a gente tem 7 meios aqui. Jogador contra o Dido. Ah, de novo, cara. Oh, os caras quebraram o dedo do pé do Pedro Dias, mano. 3 meses sem Pedro Dias de novo, cara. Vamos nós, mais uma vez, sofrer sem o nosso melhor jogador do time, né, cara? Ó, só pra vocês terem uma noção o quanto o Pedro Dias vai fazer falta aqui, porque, ó, ele se machucou aqui, né? Então aqui é praticamente um mês, né? O mês de setembro ele vai estar fora, então ele vai perder um jogo da Europa League, 2 jogos da Europa League. Provavelmente ele vai voltar aqui, ó, no terceiro, quarto jogo da Europa League. No jogo de volta, né? No jogo de volta da Europa League é quando mais ou menos ele vai voltar. Ele vai voltar em novembro. Vai fazer falta. Mas fazer o quê, né? Rapaziada, eu vou encerrar o vídeo por aqui. Já teve bastante coisa que aconteceu, senão o vídeo vai ficar extremamente longo. A ideia é que o vídeo fique um pouco mais, o mais curto possível pra vocês, né? Espero que vocês tenham gostado do vídeo. Tem sugestões de contratação? O que vocês acham que a gente deve fazer com o Pedro Dias? Vende, não vende? Jogador importante pro elenco? Mas quero a sua opinião aqui nos comentários, tá? Não esqueça de deixar o seu like, muito importante pra gente. Se inscreva no canal, tamo lá atrás da meta de 10 mil inscritos. Eu vou ficando por aqui, um forte abraço pra você. Até o próximo vídeo. Valeu, fui!